Você sabe qual a diferença entre um produto diet e um light? Qual dos dois não possui açúcar? Qual tem menos gordura? A Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, alterou os critérios das informações nutricionais nos rótulos dos alimentos. Sobre o assunto, vamos conversar aqui no NBR Entrevista com Aline Figueiredo, especialista em regulação de vigilância sanitária da Anvisa. Tudo bem, Aline? Muito obrigada pela sua presença aqui no NBR Entrevista. Ah, eu que agradeço poder estar aqui e falar um pouquinho sobre essas dúvidas tão comuns e que a gente da Anvisa pode ajudar a esclarecer. Bom, que tipo de informação é obrigatória para constar no rótulo dos alimentos? Bom, as normas estabelecidas no Brasil que definem o que é obrigatório estar no rótulo do alimento, elas são harmonizadas no âmbito do Mercosul, ou seja, todos os países do Mercosul têm que ter as mesmas informações obrigatórias no rótulo. Quais são elas? Informações gerais sobre o produto, nome do produto, prazo de validade, conteúdo líquido, lote, informações importantes até para rastreabilidade depois, se houver algum problema, para poder identificar esse produto. Além disso, também é obrigatório nos rótulos dos produtos brasileiros e dos países do Mercosul a tabela de informação nutricional, a informação nutricional. Ela é obrigatória no Mercosul desde 2003. A nossa resolução é a resolução RDC 360 e ela estabelece que, desde essa época, que todos os alimentos precisam declarar no rótulo o conteúdo de valor energético, quanto uma porção daquele alimento tem em valor energético, em carboidratos, proteínas e gorduras totais, gordura saturada, que também é importante, gordura trans, sódio e fibras. Bom, e o que muda agora, né? Por que vocês decidiram aí alterar as regras, né? O que está mudando na prática? Tá. Então, as regras de rotulagem geral dos alimentos embalados e da rotulagem nutricional obrigatória que eu acabei de falar, da tabela de informação nutricional, essas regras não mudaram. O que mudou recentemente com a publicação da resolução RDC 54 de 2012, publicada no final do ano passado? Mudaram as regras para declaração da informação nutricional complementar. O que é isso? São aquelas declarações de fonte de cálcio, por exemplo, rico em ferro, light em valor energético, reduzido em gorduras totais. Então, as regras para esse tipo de declaração, esse tipo de declaração é opcional no rótulo dos alimentos, as empresas não precisam declarar, mas se quiserem declarar, elas têm que seguir alguns critérios específicos. E que critérios são esses? Vamos dar um exemplo para ficar mais claro. Bom, no Brasil, o regulamento que já ditava as regras para o uso dessas informações, ele já estava estabelecido desde 1998. Então, a gente já tem regra para usar no país esse tipo de informação desde esse ano, desde 98. Com a publicação dessa nova norma em 2012, a norma de 98 foi revogada e agora as informações nutricionais complementares no Brasil, em todos os países do Mercosul, também foram harmonizados. Então, toda essa discussão começou para tentar harmonizar nos países essas regras. Então, um alimento, por exemplo, para poder usar um claim, uma alegação ou uma informação nutricional complementar de não contém gordura total, por exemplo, ele tem um limite máximo de gordura que ele pode ter para se poder utilizar essa alegação. A mesma coisa, fonte, por exemplo, para poder usar uma alegação de fonte em ferro, a porção desse alimento tem que ter no mínimo 15% da recomendação desse nutriente por dia. Então, as indústrias que fabricam esse tipo de alimento têm que observar se a porção do seu alimento está cumprindo esses requisitos estabelecidos nas normas para aí sim poder usar a alegação no rótulo. Essas dúvidas, elas podem trazer problemas para a saúde do consumidor? Bom, se elas forem usadas de forma inadequada. É importante esclarecer que a informação nutricional complementar, ou seja, aquele produto, essa informação que chama a atenção do consumidor para alguma característica do produto, ela não quer dizer que o produto é mais saudável que outros, que esse produto com uma informação, ele é melhor para ser consumido. Então, se o consumidor entender dessa forma, aí sim, pode trazer risco. Então, ele tem que entender o seguinte, que esse tipo de informação chama atenção para aquilo que a indústria quer chamar. Então, eu quero fazer um produto com menos valor energético, menos caloria. Então, eu vou chamar a atenção do consumidor só para isso, mas não quer dizer que o meu produto não tenha um alto teor de sódio, por exemplo, que se consumido em excesso traz riscos à saúde. Por isso, além
de avaliar a informação nutricional complementar, esse claim, essa chamada que tem no painel principal, no rótulo do produto, ele tem que olhar a tabela de informação nutricional. Tá, eu gostei desse claim porque ele diz que o produto tem menos gordura. É, ótimo. Mas o que tem, né? Mas eu vou virar ali, mais, olhar, né, a tabela e vou ver se tem menos sódio, se o conteúdo, por exemplo, de gordura trans está bom também. Então, é importante, para não ter problema na hora de consumir o produto, juntar as duas informações, a informação complementar e aquela obrigatória que está ali na tabela. Bom, então agora vamos tirar dúvidas, né? Qual a diferença entre um produto diet e um light? Ok. Tem diferença? Tem diferença. O produto diet, ele não é, o termo diet não é um termo usado para uma informação nutricional complementar. Então, tudo que eu estou falando até agora, essa resolução que a gente publicou no final do ano passado, não diz respeito aos alimentos diet. Os alimentos diet são algumas categorias de alimentos para fins especiais. O que que é isso? São alimentos especialmente desenvolvidos para alguém que tem algum problema de saúde e precisa de um cuidado nutricional específico. Então, existe um produto para restrição, um alimento com restrição de sódio para um indivíduo, por exemplo, que tem uma hipertensão, ele pode ser, trazer no rótulo que ele é um alimento diet. Ele tem menos sódio, por exemplo. Todo mundo confunde, acha que diet é só açúcar, né? Açúcar. Também, também. Então, eu posso ter um alimento diet com restrição de açúcar, eu posso ter um alimento diet com restrição de sódio ou com restrição de proteína. Então, depende da condição. De novo, o termo diet não pode ser lido isoladamente. Se a pessoa lê diet e não entende que aquele produto é diet porque ele é reduzido, é para uma dieta, para uma pessoa que precisa restringir determinada coisa, então ele precisa entender se realmente esse nutriente que ele está em menor quantidade nesse produto é o nutriente que eu preciso consumir realmente em menor quantidade, tá? Então, isso é para o diet. E o light? O light, aí sim, é uma informação nutricional complementar. Significa a mesma coisa que reduzido. Então, se eu digo que um produto é light em gorduras totais, ele é reduzido em gorduras totais. Ele é reduzido em comparação ao outro. Sempre que eu falo light, eu tenho um outro que eu estou comparando. E essa comparação, ela deve ser feita, segundo a nossa norma, com um produto igual tradicional. Ou seja, se eu estou dizendo que um biscoito é light em açúcares, o biscoito normal, tradicional dessa empresa, ele tem que ter um conteúdo maior de açúcares. A redução que tem na nossa norma é de pelo menos 25%. Então, esse light em açúcar tem que ter 25% menos açúcar do que o produto tradicional, convencional da mesma empresa. Então, o consumidor tem que ficar atento e não tem que se deixar levar pela propaganda, pelo chamamento do produto. Ele tem que olhar o rótulo com cuidado. Exatamente. Só essas expressões não bastam para o consumidor poder fazer escolhas alimentares saudáveis. Quando é que essas regras começam a valer? Bom, a resolução RTC 54 de 2012 foi publicada no fim do ano passado, mas ela é obrigatória para todos os produtos a partir de 1º de janeiro de 2014. Então, é quando começa a valer, não só no Brasil, como eu falei, mas em todos os países do Mercosul. E como é que fica o estoque de produtos, né? Vocês vão dar um tempo para esse estoque ser vencido, para outros serem fabricados e haver a reposição, né? Como é que vai ser isso? A norma prevê que quando o produto for fabricado até o dia do prazo, ele pode ser comercializado até o fim do seu prazo de validade. Então, se ele for fabricado até o dia 30 de dezembro de 2013, até o fim desse ano, ele pode ser comercializado no ano de 2014 até o fim do seu prazo de validade. Bom, só para ficar mais claro, né, que tipo de produto, né, que vai ter que ver aí com essa nova regra aí, essa informação complementar? É o que? É iogurte, é biscoito? Que tipo de produto? Qualquer produto, qualquer alimento embalado. Como eu já falei, essa informação não é obrigatória, então depende do fabricante. A partir do momento que ele decidir fazer essa chamada no rótulo do produto, ele tem que atender o novo regulamento. Na sua avaliação, o consumidor brasileiro, ele procura ler o rótulo, ele procura se informar a respeito do produto que ele está comprando ou ele vai pela propaganda? Bom, a propaganda com certeza tem uma influência muito grande. Mas com relação ao rótulo, eu acho que o brasileiro tem cada vez mais buscado essa informação. Porque as normas que estabeleceram a rotulagem
nutricional obrigatória, elas não têm tanto tempo assim. Então, a geração adulta ainda está aprendendo a lidar com isso. Já os mais novos têm aprendido até na escola como entender aquela informação que está, por exemplo, na tabela de informação nutricional. Acho que com o tempo a gente vai cada vez mais usar essa informação e é realmente esse o objetivo de se obrigar que todas as empresas coloquem o teor nutricional dos seus produtos, ajudar aos consumidores fazerem escolhas alimentares mais saudáveis. De quanto em quanto tempo a Anvisa procura, né, revisar essas regras, enfim, atualizar de acordo aí com as necessidades do mercado? Como é que funciona esse procedimento? Não tem regra específica quanto a prazo. Então, não há um regulamento tem 10 anos de validade, eu tenho que revisar. Não tem esse tipo de regra. O que a gente procura avaliar é o seguinte: que tipo de problema a gente vem enfrentando no mercado? Existe dúvida em relação à aplicação da norma? Outras referências mais recentes foram publicadas, foram feitas e a gente precisa revisar o nosso regulamento com base nelas. Então, é esse tipo de informação que a gente leva em consideração para revisar ou não o regulamento. No caso de informação nutricional complementar, o que, que pressionou a Anvisa a rever essas normas? Primeiro, o processo de harmonização das normas de rotulagem no Mercosul. E segundo, que o Brasil já tinha experiência desde 98 com a regra antiga, com a portaria antiga, e a gente começou a ver uma série de problemas que precisavam ser revistos e a gente aproveitou esse momento para adequá-los. Bom, as regras passam a valer a partir de 2014, como você já disse, né? Quem é que vai fiscalizar? Então, a Anvisa e todos os órgãos de vigilância sanitária no país todo têm a função de observar isso e aplicar as medidas cabíveis caso as empresas não estejam cumprindo. Outros órgãos de defesa do consumidor também ajudam nesse processo. Agora, o consumidor tem um papel importantíssimo. Também pode ajudar, né? Bastante, fazendo denúncias no órgão de vigilância sanitária local ou mesmo na Anvisa. O site da Anvisa tem lá as orientações direitinho? Tem, é só entrar e aí tem um link para você poder fazer denúncia ou para você poder tirar dúvidas, por exemplo, se você quiser esclarecer alguma coisa em relação à informação nutricional complementar. Aline, muito obrigada pela sua presença aqui no NBR Entrevista e até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço, obrigada. Outras informações na página da Anvisa e para rever essa entrevista é só entrar no endereço que aparece agora aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e a gente se vê no próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.